Oi meninas! Oi meninos! Hoje a gente vai gravar o quê, prima? Tentando, né? Fazendo slime, né? Com ovo. Os que vocês vão precisar: ovo, detergente, pote, garfo. Tem que ser garfo, não é obrigatório, mas é bom pra mexer. Então vamos começar. E a gente vai tentar ativar ela se não der certo com Experimento. Vamos lá começar? E, gente, lembrando que no ovo é só a clara, né? Clara transparente. Você pega. Olha, não corta. Calma, Isa. Você faz um furinho. Nossa, isso. Espera, deixa eu tirar o negócio. Gente, aí você faz um furinho. Olha o tamanho do furinho. Um furinho. E, gente, no Natal a gente não gravou nenhum vídeo porque o meu celular descarregou. Descarregou não, né? Ele fez pique não, como que é o nome? Pifou. Aí não tinha conseguido arrumar. E também por causa que eu fui pra piscina, aí não deu pra gravar pra vocês. Faz assim. Ah, não, vai. Faz assim, ó. Aí não deu pra gravar pra vocês, que o meu celular tinha Agora faz abafado. assim, ó. Mas eu tô gravando depois do Natal. Gente, calma. Gente, eu não tava mais gravando vídeo. Não sei porquê. Gente, olha, parece cola. Ó, gente, parece uma textura de água. Ó. Gente, eu Só que auxilio vocês. Ó, aí quando... Quebrar o ovo, vai colocar no... E ver o vídeo todo, né? Porque se não der certo, né? Ver o vídeo todo. Porque né? Porque se não der certo, vocês vão fazer e vão falar: nossa, Emily, eu fiz, não deu certo. Eu sei que Gente, pode colocar bastante detergente. sim, aqui, ó, até ficar tudo... Não mexe ainda. Só quando eu cobrir tudo. Eu vi na internet. Quando eu cobrir tudo, eu vi. Ó, gente, ficou assim, ó. Tudo branquinho. Ela mexendo. Assim, ó. Ficou bem branquinho. Purpurina. Pega dente, não tem coisa. Se tiver ainda, tá deitada ali. Então, gente, vai tentar colocar purpurina. Ali, ó, do lado das coisas. Gente, a gente vai colocar purpurina. Eu vou colocar uma tampinha vazia. Uma tampinha assim, gente. Grava eu colocando, né? Só. E já colocou antes, então já... Agora mostra mexendo ela. Olha isso, gente. Olha isso. Olha! Durinho já ficou. Só que não vai ficar... purpurina, porque não é tão calor de branco. Ficou marronzinho. Coloca mais um pouco de detergente. Não, né? Então, fala. Eu falei. Gente, agora ficou dourado, ela tá ficando já. Olha que lindo. Tá bom, tá Gente, vocês não podem exagerar no detergente, né? Senão não bom. dá Você vê certo. dourado? Gente, vocês também não podem mexer muito forte no detergente, né? Agora coloca... Gente, eu coloquei só um pouquinho. Quer? Muito. Vamos colocar um pouquinho do fermento, gente. Nossa, colocando. Gente, olha isso aqui. Não dá pra parecer, mas tá bem dourado, bem douradinho. O fermento, gente, é um bem pouquinho, ó. É. Menos do que isso. É tipo um bicarbonato, vamos falar assim. É tipo um bicarbonato. Olha isso. Agora é só mexer, né? Coloca mais um pouquinho de detergente.
Agora tira a água que ficou. Isso. Gente, agora eu vou começar a ficar muito, pega a água aqui, gente. Gente, vai começar a ficar meio líquido, mas você vai colocar detergente. Vai colocando, tá bom, Ah, só dá pra ver sua mão, né? Tá bom, tá bom, tá bom. Tá bom. E a gente vai mexer até ficar grossa e depois a gente volta. E aí a gente vai deixar na geladeira. Nossa, vai. Mas gente, a gente vai deixar na geladeira. Ou no congelador. Quando o congelador já volta. Gente, minha prima falou pra eu colocar fermento, só que não precisava, né? Precisava dando um ponto certinho. E a gente volta daqui 2 minutinhos. Gente, a gente colocou no freezer, ó, né? A gente tá arrumando aqui as coisas. A gente colocou no freezer e era 7h03, 7h04 agora. Quando for 7h10, a gente volta. Porque, ó, tá no freezer. Ali, ó. Nossa, mas gente, tá mal o sol aqui. Gente, a gente vai colocar um pouco de farinha, né? Por causa que, olha o ponto, ó. Ó, dá um ponto. Só que, tipo, ela fica toda quebradiça. Então a gente vai colocar... É tipo uma Marlex, né? É, gelé. Então vamos colocar. Só que a gente não pode exagerar, né? Porque não vai mexer muito forte, senão vai sair muito escuro. Eu já tô tentando abrir aqui. Ó, Gente, eu vou exagerar, vou colocar o dobro. Mentira. abaixa assim, abaixa mais. Mas coloca perto, né? Coloca perto. Coloca aqui, tá furado aqui, ó. Tá mó alinhação, não. Tá vendo meu dedo aqui, ó? Tá bom. Pera, não mexe, não mexe. Não tá pro pessoal, né? Mexe. Mostra aí. Gente, olha. Ó, só vou mostrar a farinha. Olha, gente, a farinha. Furou aqui. Não, já tava furada. Ó, mexi na farinha. Mas tá mexendo. Aí, gente, dá vontade de fazer isso. Só que não pode mexer forte. O cheiro tá normal. Não mexe forte. Quanto? A gente precisa. É só um pouquinho. Gente, eu tenho que mexer até virar da cor de novo. Nossa, gente, que eu tava tão bonita. Ó, pelo menos tá esticando normal. Não deu certo. Agora ela vai mexer na mão. Mostra aqui pro pessoal. Larissa, estica pra eles verem. Gente, olha, calma. Olha. Muito boa, gente. Tá esticando 100%. É, gente, olha, só deixa eu mostrar. Olha como tá esticando, ó. 100% tá Mas, ó, gente, tá bem durinha, né? Acho que tem que colocar alguma coisa pra deixar mais durinha e... Tipo, ó, A gente vai mexendo. tentar transformar ela pelo menos uma assim. Coloca por aqui. Coloca aí, pode colocar, não. Assim, ó. Abre assim. Gente, onde tá furando? Mas, gente, tá muito boa. Olha o clique. Vamos ver se pegar com a colher? Porque tá furado aqui atrás, ó. Deixa aí. Daí a colher. Tá.
Vai colocando. Tá bom. Vou pra ir colocando. Mas não tanto. Gente, olha. E é provável que vire massinha, né? E olha, ó, dá pra tocar na farinha, ó, com o dedo. Ó, ah não, isso já é já. Aí tem que ficar da cor de novo, ó. Olha. Peraí, eu vou tirei aqui pra limpar. É, que tirou a sujeira. Nossa, gente. Mas que não é esse? Gente. Nossa. Gente, o pano que a Larissa pegou. Joga aqui um pouco. Nossa, mas ele não precisa exagerar, né? Cheira bom. Tá, gente, agora eu vou fazer Ô, gente, ela tá mexendo. Mexe na câmera, gente. Ela tem costume de mexer fora. Ó, até ficar da cor de volta, né? Não, que não fica no visual. Até ficar com uma cor. E sair toda a farinha do pote. Não pode mexer muito forte, gente. Gente, olha como que ficou, gente. Uma farinha para a sua família mexer. Olha, que faz clique. É, até que tá bom. Deixa eu tocar assim, bom. Ah, até que melhorou um pouco a situação. Sei. Ai, gente, tá muito bom. Deu certo esse vídeo de hoje. Não, vamos, mas... Gente, vamos ficar mexendo. Até que tá bom. Ai, meu Deus. Sim, era vermelho. Não. Por quê? Mas não vai dar mais. Larissa! Gente, ai, ela tá colocando ativador, gente. E tá no negocinho do pena. Muito ativador. Mentira. Ó, melhorou. Deixa eu usar mais um pouco, não? Deixa eu colocar aqui só mais um pouquinho. Não posso exagerar. Manda pro pessoal. É o meu, mas... Manda pro pessoal. Tem, não pode colocar um pouquinho, tá encharcado aqui. Gente, coloca aí no play, para aí, né, e vê. Ó, deve estar melhorando a situação. Eu tô mexendo devagarinho, Olha, muito, melhorou muito. Se eu tivesse parado o vídeo. Larissa. Deixa eu ver. Puxa, isso daqui. Ah! Larissa, tu tem a coragem de jogar isso em cima de mim. Cadê ela? É, menino. Gente, não liga se estiver travando. Gente, aí eu tava mexendo aqui, né? Ó. Melhorou um pouco, né? Coloca mais um pouco. Tipo, ela tá melhorando, mas ela tá ficando mais mole. Mas, não, mas ó, já dá pra pegar na mão, gente. Ó, já dá pra pegar na mão, gente. Depois de colocar tantas coisas, né, deu certo. Tá dando. Aí, agora vamos deixar um pouco na geladeira, normal. Geladeira, tá, gente? Por 10 minutos. Não. Ó, é 14. Daqui 10, não. Quando for 24. Não, 20. Não, vai dar só 6 minutos. Deixa aí. Gente, não gruda muito na mão. Não. Só se um pouquinho, gente. Trava aí. Então, gente, eu vou esperar 10 minutos e volta. Larissa,
Eu não posso travar porque eu tô com a mão. Então, gente, esse foi o vídeo de hoje. Ó, não tá mais grudando na mão. Ó. Esse foi o vídeo de hoje. Espero ter gostado. E tchau. Gente, só vocês que deixarem mais no freezer. Coloca aí. A gente vai deixar mais no freezer, né? Tá boa. A gente vai deixar mais no freezer. E tchau, gente. Vou sentir falta de vocês.